queremos aqui aproveitar o momento, por exemplo, para nos solidarizarmos com todas as famílias, né, com todas as famílias atingidas e aquelas enlutadas. Em relação a recursos, nós já recebemos aí a primeira medida provisória de mais de 500 milhões, na próxima semana chegará uma outra de 500 milhões, então nós temos aí só no nosso ministério mais de 1 bilhão de reais disponíveis para ajudar a cidade de Petrópolis e as demais regiões de outros estados brasileiros que foram acometidos também com catástrofes climáticas. E vamos fazer a nossa parte. Medidas preventivas, orçamento geral da União, votado normalmente na época certa. Medidas emergenciais, é diferente, como nós estamos fazendo aqui agora.